Injustice é o universo alternativo da DC criado em 2013. E nessa realidade, após o Coringa matar a Lois Lane e o seu filho, o Superman enlouquece. Ele mata o Coringa e se torna um verdadeiro ditador do nosso planeta. O Superman vira um baita de um escroto com E maiúsculo. E por incrível que pareça, vários heróis apoiam as atitudes do Superman. Ou seja, eles também são escrotos. E hoje nós iremos ver os seis heróis mais escrotos, mais nojentos, mais canalhas de Injustice. E a gente vai ver tudo isso depois da vinheta. Galera, eu sou Biel Maximoff e o Nerd tá na área. Seguinte, em sexto lugar, Constantine. O Constantine por si só já é um cara muito babaca. Ele é absurdamente egoísta e só pensa nele mesmo. Então, por mais que ele faça coisas boas, ele não é bem um herói. Então já era de se esperar que em Injustice ele também aprontasse. Para escapar do castigo que o aguardava após a sua morte, que no caso, a sua alma seria enviada para o inferno para ele ser torturado pelo Trigon, o Constantine monta um baita plano mirabolante para poder se livrar do Trigon. Então, o que ele faz? O Constantine sequestra Ravenna na intenção de que o Trigon viesse para a Terra para que ele lutasse com o Mr. Mispitlick e assim os dois fossem enviados para outra dimensão pelo Senhor Destino. Realmente é um plano muito mirabolante. Só que o grande problema dele é que para esse plano acontecer, o Constantine manipula todo mundo. Ele manipula o Batman, ele manipula o Superman, ele traz o Trigon para a Terra e isso teve consequências, como por exemplo, a Terra quase se transformou no inferno. Também ocorreram vários conflitos e vários personagens acabaram morrendo para que o plano do Constantine desse certo. Entre eles, a Caçadora morreu, o Etrigan morreu, o Desafiador morreu. Tudo isso para quê? Para que o Constantine conseguisse escapar do inferno. E tipo, realmente é uma boa motivação. Ninguém quer ir para o inferno. Mas para conseguir atingir o seu objetivo, o Constantine fez muita besteira. E o pior é que ele nem mesmo demonstra remorso. E por incrível que pareça, o Constantine consegue ser babaca sem apoiar o Superman. Sim, o Constantine é o único herói dessa lista que não apoia o Superman. Então, por ter uma boa motivação e por ser muito babaca, o Constantine está na sexta posição da lista de heróis mais babacas de Injustice. Em quinto lugar, Hal Jordan. O Lanterna Verde é um dos meus heróis favoritos da DC. Mas em Injustice, o Hal Jordan é muito otário. Ao começar que ele apoiou o Superman, então só por isso ele já é um baita de um idiota. Mas em Injustice 2, o Hal Jordan fez uma parada que, mano do céu, é muito tenso. Ele lutou contra a tropa dos Lanternas Verdes naquela guerra que teve na Terra. Ele se uniu com o Sinestro, confiou no Sinestro. Quem é que confia no Sinestro? Burrice. Usou o Anel Amarelo e matou o Guy Gardner. E na minha opinião, essa é disparada a morte mais violenta do Injustice inteiro. Ao começar que o Hal arregaça com o Guy, depois ele arranca o braço do Guy usando apenas a força bruta e por último, ele deixa o coitado cair para a morte. O Hal pode até ter se redimido no final de Injustice 1, mas isso não apaga as burradas que ele fez no passado, que por sinal foram muitas. Em quarto lugar, Cyborg. O Victor sempre foi um herói muito gente boa, muito carismático e muito brincalhão, mas em Injustice, essa personalidade sumiu. Ele não tem nenhuma piedade com pessoas que têm um pensamento diferente do dele perante a ditadura do Superman.
Injustice 1, ele aparece torturando Deathstroke junto com a Ravenna. E em Injustice 2, mano, o Cyborg é simplesmente insuportável. Ele é antipático pra caramba, arrogante, fica o tempo todo menosprezando os seus antigos companheiros, como se ele fosse o cara mais pica do mundo, e fica o tempo todo tentando matar a Arlequina. Ele só não tá na frente do Hal Jordan porque o Hal, pelo menos, se arrependeu. Ele se redimiu depois, tanto que em Injustice 2, ele acaba voltando a ser um Lanterna Verde, enquanto que o Cyborg tá lá, até hoje, mamando o ovo do Superman. Em terceiro lugar, Damian Wayne. Mano do céu, como que eu odeio esse moleque! E não só em Injustice, mas a versão canônica dele também. Pra mim, o Damian Wayne é tão imponente quanto o Scooby-Loo. E em Injustice, esse moleque faz umas paradas que... Ao começar que ele fica do lado do Superman, depois ele cabueta o Batman naquela intervenção que eles estavam fazendo no Asilo Arkham. E aí tem toda aquela treta, os prisioneiros se soltam e esse moleque, como um baita de um covarde, porque é isso que ele é, um covarde, ele joga um bastão na cabeça do Dick Grayson. E detalhe, ele fez isso enquanto o Dick tava de costas. O bastão acertou o Dick, derrubou o Dick, que acabou caindo em cima de uma pedra. E aí, ele acabou morrendo. E aí o Damian fica com uma baita cara de bunda porque ele fez uma merda muito séria, o Batman fica muito bravo com ele, e aí você pensa, pô, ele fez essa besteira, então isso significa que a partir de agora ele vai tentar se desculpar com o pai dele, vai tentar honrar a memória do Dick, que querendo ou não era amigo dele, ele vai se redimir. Mas não, não é isso que acontece. Muito pelo contrário, ele não pede desculpas pelo Batman, ele joga a culpa no Batman por aquilo ter acontecido, e ele fica fazendo de tudo pra tentar ferrar com o Batman. Fora que agora, ele tá ainda mais chato do que ele já era. Ou seja, baita de um moleque miserável, chato pra caramba, odeio esse personagem. Em segundo lugar, Superman. Obviamente, o vilão principal dessa saga não poderia estar de fora dessa lista. E mano, o Superman fez tanta coisa horrível que daria pra fazer um vídeo inteiro somente falando disso. Ele realmente fez muita coisa. Galera, ele dominou o mundo. O Superman virou um baita de um ditador raiz, frio e que não aceita que ninguém questione a sua autoridade. E entre uma das coisas horríveis que o Superman fez, estão a vez em que ele e a Mulher Maravilha deixaram um herói que era muito fã deles paralítico. Sim, o Superman também matou o Shazam, quebrou a coluna do Batman e, na minha opinião, o momento de maior insanidade do Superman foi a vez em que ele pegou o Guardião Gandet e o Planeta Mogo e jogou no sol. Mano, tu tem noção do quão insano é isso? Ele pegou um guardião e um planeta que era uma Lanterna Verde e jogou no sol. Você quer que eu fale mais o quê? Em primeiro lugar, Mulher Maravilha, essa piranha. Mano, é impossível você ler Injustice e gostar da Mulher Maravilha, porque ela literalmente é a principal responsável pelo Superman ter se tornado um tirano. Inclusive, eu já gravei um vídeo inteiro explicando por que a Mulher Maravilha é a verdadeira vilã de Injustice. Então vai lá ver depois, porque tá bem legal. Mas entre outras canalices que ela também cometeu, a Mulher Maravilha ajudou o Superman a atacar Gotham e Metrópolis no Injustice 1, ela matou a Caçadora no ano 3, e no Injustice 2, ela literalmente passou a faca na Arlequina sem nem pensar duas vezes. Mano, é como eu já falei, a Mulher Maravilha é a verdadeira vilã de Injustice. Só não vê quem não quer. Mas, e aí?
Você concorda com essa lista? Teve algum outro herói de Injustice que eu esqueci de colocar aqui nessa lista? Comenta aqui embaixo que eu quero saber a sua opinião, ok? Esse canal traz a cultura pop direto para você. Então se você gostou desse vídeo, deixa o like para fortalecer porque ele é muito importante. Também se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha esse vídeo aqui com seus amigos, porque vocês não vão querer perder nenhum vídeo como esse, nenhuma review, nenhum top, nenhuma notícia e nenhum react do mundo das séries, dos filmes, dos animes e dos quadrinhos, ok? Então sabendo disso, valeu galera e até a próxima. Eu sou Biel Maximoff e o Nerd tá saindo de cena.